Tá vendo só, rapaziada, a dificuldade que é para trazer aqui material pro fundo aqui da casa. Em breve você vai ver fazendo aquele muro ali, ó. Vou dividir ali, fazendo aquele muro. Então tenho que descer todo o material aqui para baixo. Já desci 1 metro de pedra. E o que eu fiz aí, ó, para facilitar, né, o trabalho, que descer por essa escada aqui, ó, não tem nem como, né? Possibilidade zero. Então, o que é que eu fiz? Fiz um coxo, né, com 2 tábuas, tem 4 no total. E eu despeguei, que nem você viu, e cai lá embaixo, facilita demais. Agora lá, eu vou dando só uma arrumada nela, tirando de cima da tábua, para não cair fora, não começar a pesar muito a tábua. Você viu aí, né, o trabalho que dá? Mas faz parte. É trabalhoso, mas vale a pena, né? Entrei no sábado. Além de você trabalhar para cliente no meio da semana, você tem que trabalhar aí no sábado para fazer algo para você mesmo, né? E aqui vai sair bastante vídeo, né? Dali, ó, como aqui o terreno é bastante indecrível, né? Vai sair bastante vídeo aí explicando sobre como fazer alicerce no terreno fora de nível, né? Bem inclinado. Você viu aqui que aqui embaixo é bem fundo, né? E a casa aqui tá na parte de cima. Tá em cima do aterro, beleza? Eu vou ficando por aqui. Com certeza você gostou. Dá o joinha, mete o dedão no like aí, ó. Deixa aquele like bem ajeitado mesmo aí. E comenta aí. Mas tenha certeza que vale a pena o sacrifício, né? Que aqui tô fazendo pra mim mesmo, então é bem gratificante. Eu vou ficando aqui. E vocês continuem por aí assistindo nossos vídeos e compartilhando. Eu preciso muito da ajuda de vocês para levar esse canal a mais longe. Um forte abraço e fiquem todos na paz do nosso Jesus Cristo. Fui!